Olá, bem-vindo a mais um vídeo das minhas impressões de Nova York. Estou aqui em frente à casa do renomado professor universitário George N. Preston. Ele é um profundo colecionador de arte africana e também um estudioso da cultura da África e sua influência tanto na cultura norte-americana como na cultura brasileira. Criador do Museu Artes e Origem, ele abriu as suas portas para a excelente exposição Brasil Brasil, que acontece entre os dias 27 de janeiro e 3 de março, mostrando os autores e suas obras e também a influência da cultura africana nessas obras. Entre os artistas estão Duda Penteado e também o famoso Emanuel Araújo, criador do Museu Afro Brasil. Só há uma grande maçã no planeta e ela se chama Nova York. Até a próxima. Estou aqui com o George N. Preston, cofundador, com Diná Guimarães. Do Museu Artes e Origem, um museu ecleto e repleto de artefatos africanos e brasileiros também. Também. E, um, obras uh, em papel uh, da Ásia. E, um, como chama? Gravuras. Gravuras uh, francesas uh, do século XVII. Um, e o George foi para o Brasil quando pela primeira vez? Em um, 1987. E, George, uh, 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 eu estive aqui o um ano passado com o presidente do Sindicato dos Atores do Rio de Janeiro. Sim. Nós tomamos Sim, bastante bem. cerveja, ficamos sentados. E você me mostrou um, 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 uma redação. Qual foi essa redação que você fez para a escola? Uma redação. Uh, para escrever um ensaio, ensaio uh, pequeno ensaio sobre um uh, país estrangeiro. Eu es escolhi, escolhi, es escolhi Brasil. Ah, não, não sabe uh, porquê. Quando que surgiu o, o museu Artes e Origem? Quando, quando que ele foi concebido? Quando que ele abriu as portas? Um, a primeira vez. Uh, um, 2007, 2006, 2006, 2006. sim, sí, sí, aqui em Nova York. E uh, uh, você sabe a uh, uh, o número de obras que você tem aqui neste nesse nesse espaço? Você sabe a quantidade que você tem? Uh, how many? Uh -huh. uh, africano. Uh, mais de, uh, cinco, mais de 500. Mais de 500. Mais de 500. 500. 500, sim. Em uh, arte contemporânea, um, 50. Uh, incluindo brasileiros. Uh, Emanuel Araújo, uh, Duda Penteado, uh, Lisa Papi. Uh, Bábala uh, Luísa, uh, Reinaldo Rego, um, Hercules Barassotti. Você tem uma uma uh, fascinação, uh, you like, it, uh, você gosta muito da cultura brasileira. É, a cultura brasileira e a cultura africana estão interligadas, connected. Sim. sim. Uh, você acha que a cultura africana ela está mais conectada com a cultura brasileira do que a norte-americana? Sim, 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 sim. Em, uh, um, em religião. Na religião. Uh -huh. Em integração de a música e a vida. Uh, integração de um, uh, formas fundamenta fundamentais, fundamentais de arte uh, me mexida, mexida com uma forma de uh, arte italiana, por exemplo. Conta um pouco sobre essa exibição Brasil-Brasil. Uhum. O que é Brasil-Brasil? Pontos uh, da vista. Pontos de, de vista. Uh, brasileiros Brasil e, e norte-americanos Brasil, pelo pontos de vista particulares não simplesmente eh, uma paisagem paisagem, paisagem. por exemplo, Pero por exemplo eh, em uma, uma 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 quadra quadra seria seria Seria? de quadros de Duda Penteado uh, chama uh, If the trees of sertão so, could, se as, could a, speak se as árvores do sertão pudessem falar é yeah. uma obra do Duda Penteado yeah. Não simplesmente é uma uma paisagem do sertão mas como é, o artista que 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 tem uma agenda Questiona é, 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 é agenda em o senso boa da palavra por é, porque agenda tem uma é, infer, inferência mal ok mas como agenda um ponto de, um forte ponto ponto da vi, de, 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 de vista ah, em português nós também falamos questionamento que é perguntar uh -huh. Esse que, é o objetivo do, do do artista. Arte é enga, enga, engajada. Engajada, sim. É. Pero, pero não, é, não, é, não simplesmente arte é, social. Primeiro, necessita ser arte, ok? Sim. História sem, sem, sem uma estética, é... Isso. Nada. O que, uh, uh, Jorge, você mais gosta do Brasil? I like Brazil. Que você gosta I, do Brasil? Yeah, I like Ghana, por exemplo. gosta example, de, de do país do Ghana, da África. Yeah. yeah. You know, it's. Uh, it's. Like um, química. Uma química entre yeah. você e o, e o, e o Brasil. Yeah. yeah. Uma comida brasileira que você gosta? Sim. Qual? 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 <laughs> Quem não gosta? <laughs> o sabor, o aroma, uh, as cores... E qual a comida? apresentação... Qual a comida? É, a moqueca, uh, tipicamente uh, uh, um, feijoadas, mas, uh, por exemplo, muitas diferentes... Uh, Tratamentos, tratamentos, de, de queijo, por uh, um, exemplo, um, pão, the the bread, you can, you can understand the soul of a country by the a, bread. Você pode entender a alma do país através do, do pão. Uma bebida brasileira. Que? Cervejas. Tem algum nome Cervejas ou não? Cervejas oscuras, oscuras. Boêmia, por exemplo. Serpa. É, Sherpa. Sherpa. Is it, como, como chama? Serpa ou serpa? Serpa. Serpa. Yeah. E gosta de, de, de futebol? Sim. Tem algum time no Brasil? Não, não. O, não, é. Turos. Turos. Eu não quero problemas. Ah. <laughs> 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 uh, esse aqui é o Jorge N. Preston, um renomado professor de arte e de história do Colégio da Cidade, ou City College, que gentilmente nos convidou para esta exibição. E em nome da Afropress e dos meus telespectadores, eu gostaria muito de agradecê-lo. Jorge, ah, muito obrigado. Igualmente.